Olha lá que fazendo. Então companheiro estás a fazer um peitinho Não consegues falar enquanto treinas Fraquinho Eu já cheguei a cancelar um cartão de crédito a fazer uma aula de crossfit porque fiz fisiculturismo muitos anos Se calhar tu não te lembras, mas perguntares ao teu pai oi prega-te uma seca sabe o meu percurso todo Nunca ouviste falar do Engrola Petinhos da Águia? Não. Não. Fui campeão da alterofilismo da categoria de peso médio. Ainda tenho lá a medalha em casa, se quiseres empresta. Para que é que é uma medalha? Então, para te ser o campeão. Mas se a medalha for pouco para ti, empreste-te uma taça. Tem taças em casa de todo tipo de modalidades. Desde o jogo da malha ao braço de ferro. Mas pronto, a minha velha que guarda essas merdas todas, eu estou-me cagando para isso, que não me sou de exibir. A minha velha lá em casa dela tem uma vitrine cheia de bugigangas que ganhei. Desde medalhas, taças, até um diploma de workshop de corte e costura que eu fiz. Aquilo já tem um porradão de anos, já está amarelo e tudo. Quantas repetições fizeste? Três séries de doze repetições. Faço -se sempre as mesmas repetições, não queiras ir alternando. Eu alternava sempre para apanhar o um músculo de surpresa. É que se tu fizeste sempre as mesmas repetições, o músculo habitua-se. Eu era certinho, era duas repetições desse exercício, descansava um minuto ou dois para comer uma sandes de mortadela e beber uma grade de minis, ficava assim arrumado. Oi, no dia a seguir e nem me conseguia mexer, da ressaca que eu tinha. Mas o álcool prejudica nos ganhos musculares. Oh. Isso é o que dizem, para continuares a pagar o ginásio. Isto é tudo um negócio que ainda nem entendeste. Ainda não te tentaram vender suplemento? Já, mas eu não aceitei. Eu tenho os meus próprios suplementos. Ai sim? A ti o que é que andas a tomarem? neste momento só proteína. Ih, até isso é só bufas. Não queiras andar com o ambientador atrás. Oi, à conta da proteína, estraguei um porradão de engate. Uma vez fui sair com uma loiraça, mandei assim duas bufas e a matando. Saltou do carro em andamento nunca mais a vi. Mas eu compreendo, eu próprio não me aguentava. Às vezes ia de carro para casa, tinha que parar as viagens a meio porque já mordia os olhos. A proteína é tramada, mas os esteroides é pior. Tenho um conhecido meu que se meteu nos esteroides, oh, e eu tinha a mania de mascar pastilhas enquanto treinava. Ficou com umas balas no max e lá parece um pitbull. Hoje em dia, pronto, não está nada de jeito, deixou de treinar e agora tem os peitos a tocar no joelho. Mas o Maxi lá está igual, é porque ele não deixou o vício das É pá, eu não era capaz de me meter nos troides. Isso dizes tu agora. Se não fores forte psicologicamente, acabas no balneário a dar injeções na nalga. Quase todos os que andavam comigo no alterofilismo injetavam-se. Houve lá um que andava a tomar para parraquíticos. sabes o que é que lhe aconteceu? E também não sei porque nunca mais o vi, mas deve ter ficado em modo hemodiálise. Pois, há casos assim. Oh, há casos assim, há muitos casos. Até houve um que eu também conheço. Que o gajo andou a mandar leite materno da Nete, porque tem muita vitamina. Bebeu aquilo de pretada, ficou com uma úlcera no estômago. Não sabem fazer as merdas depois lixam-se. Aqui é também já vi leite materno, mas era de confiança, conhecia a mulher. Era a vizinha Alice. Ela tinha tido o bebê há pouco tempo. Antes do treino passava lá para mamar um bocadinho. O bebê numa teta e noutra. Em, em duas semanas engordei 4 quilos. Mas eu nessa altura gastava muita energia, eu puxava ferro e ao mesmo tempo fazia jiu-jitsu. Porque o marido dela ficou a saber, que tinha que me preparar para não levar. Eh. Mas de resto não cozei nada dessas merdas, isto é tudo genética. Olha só esta batata, Hã? parece um pedaço de parede, tudo genética. Já a minha avó também tinha assim, a boquinha de lado. Até mas porquê é que deixou de treinar? Porque não conseguia conciliar o ginásio com a minha vida de gigolo profissional. Porque agora só me dedico a E Já tenho carteira de minete profissional, eh? Olha, esta medalha ganhei a semana passada. É de bronze. Fiquei em terceiro lugar, porque o canhento que lá estava parecia que tinha doping. Queres ver lá? Se quiseres podes meter lá ao pescoço. Não, não, não quero, obrigado. Não quero. Então pronto, companheiro. Tu é que perdes. Olha, eu digo-te mesmo, até treinava um peitinho contigo, mas tenho que ir visitar a vizinha Alice, que ela teve outro bebê há pouco tempo. A ti e vocês, pessoal, subscrevam o canal e façam like no vídeo. E se quiserem ver o espetáculo dos um gajo vai estar em Alverca e Lisboa. Para mais informações, cliquem aí na descrição do vídeo. Até vá, companheiro.